Estou-me a lembrar de um professor cubano meu que dizia, numa circunstância diferente, sinto-me um escravelho, uma barata no meio de borboletas. Portanto, eu estou aqui para fazer um testemunho individual à Manela, que era, eu via como minha vizinha, ali para os lados do Cabo da Roca. Percebi agora que era para ela uma morada de fim de semana, enfim, também para mim, mas acho que é importante, de facto, falar nela como pessoa, independentemente de outros aspectos, porque, do ponto de vista económico, eu não me lembro de uma vez em que eu tenha concordado com ela ou ela tenha concordado comigo. Estou a falar dos aspectos da ciência económica e tivemos algumas vezes em programas de televisão e isso tornou-se aparente. Portanto, eu estou aqui a falar da Manela pessoa. Dois apontamentos rápidos. Um deles teve a ver com a Academia Pontifícia das Ciências Sociais, em que eu participei, no tempo do Papa João Paulo II, fazendo um trabalho, enfim, intitulado Desenvolvimento como Esperança, e em que, enfim, portanto, dei vários exemplos, um dos quais envolvia o efeito da globalização sobre a governação, e entendi e até demonstrei economicamente que o efeito era positivo. Estamos a falar de virar do século. Depois, ela também estava muito ativa na Justiça e Paz, como se sabe. Depois, também aí, uma coisa que informei, nós tínhamos muito, muito carinho pelo padre Burguete, que é um padre jesuíta, sim, obrigado, que ia muito ao rodízio e com quem eu tive realmente, por várias razões, tinha uma relação muito boa. E houve a certa altura, depois foi nos anos dele, do aniversário, fazer uns textos. E eu fiz um texto, de facto, onde, aliás, evoquei alguns aspectos que tinham a ver com a história de Portugal e a sua inserção no mundo. Mas, por qualquer razão, a Manela não soube daquilo. E uma vez que estava a falar, Manela, olha, já viu o padre Burguete, isto, como está assim e tal. E depois, imediatamente, escreveu qualquer coisa. Eu não tenho agora aqui o texto, mas também escreveu qualquer coisa. Portanto, enfim, eu sinto que realmente havia aqui uma irmandade bastante grande. Sinto-me, portanto, muito à vontade em falar nela aqui. Não pude vir ao enterro, mas de facto era a pessoa. E eu não quero dizer que ela fosse uma pessoa tolerante, tal como, não sei, se eu próprio o serei nos domínios científicos e outros. Mas havia, de facto, nela uma vontade de estender a mão para o próximo. E, enfim, eu sentia-me próximo dela e ela sentia-se próxima de mim, daí ter pedido para falar aqui. E muito obrigado, apreciei imenso tudo o que eu vi até agora, porque, de facto, vê-se que a Manela está aqui. Muito obrigado.